Alô, amigos telespectadores da TV JCN, são 11 horas e 11 minutos. Estamos iniciando a partir de agora o programa Show de Bola, aqui pela TV JCN. O programa hoje especial, falando, onde vamos falar exclusivamente sobre a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas, que acontecerá no próximo domingo à tarde. E hoje nós vamos conversar primeiramente com o vice-prefeito, atual secretário de esporte aqui de Carnuba dos Dantas, o Araídson Simões, e posteriormente vamos também conversar com o jogador Ayrton, que encontra-se aqui na cidade, chegou ontem, né, inclusive para participar do sepultamento de sua avó Ruth, dona Ruth, né? E hoje nós vamos falar exatamente aqui dentro do programa Show de Bola, intercalando também com o jornal do JCN, sobre a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas. Daqui a pouquinho, logo após o nosso intervalo comercial. Notícia. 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 Informação. Informação. Entretenimento. Entretenimento. Tudo que passa aqui. Aqui. Carnaúba dos Dantas e região. Você vê aqui. Você vê aqui. TV JCN, seu canal na internet. Point do Pita. Aqui você encontra açaí self-service com diversas coberturas, macaxeira, calabresa cebolada, mini pizza, nega maluca, pastéis, tortas salgadas, refrigerantes, bombons, sorvetes, um delicioso creme sorvete de leite ninho, cerveja, doces em calda e muito mais. Tudo isso você só encontra no Point do Pita, que fica localizado na rua Juvenal Lamartine, 101, Centro de Carnaúba dos Dantas, próximo à Praça do Instituto João Cândido Filho. Para mais informações, ligue 84987914361. Falar com Dedé Pinta. Casa de Bolo Arcanjos, o melhor em sua mesa. Venha se deliciar com o que há de melhor em bolos. Os melhores bolos com a melhor variedade. Bolo tradicional, formigueiro, bolo de chocolate, tortas de abacaxi e muitos outros. Feitos com maior carinho e com sabores de dar água na boca. Casa de Bolo Arcanjos, que fica na rua José Azevedo, no centro de Carnaúba dos Dantas. Mais informações, ligue 84987244940. Casa de Bolo Arcanjos, ou melhor, em sua mesa. Ei, dona de casa, o seu gás secou e você está precisando de um com urgência? Ligue para Lourinho Gás, 988995212. Vou repetir, 988995212. Ligando para Lourinho Gás, você já sabe, é qualidade e agilidade no atendimento. Ligou, chegou, Lourinho Gás, esse você conhece. Quero conforto, quero estadia, quero um lugar que receba noite e dia. Vou procurar um lugar bom pra descansar. Vou pra pousada Carnaúba me hospedar. Mais conforto na minha cidade. A pousada Carnaúba é qualidade. Mais conforto na minha cidade. A pousada Carnaúba é qualidade. Na pousada Carnaúba, você encontra hospedagem, alimentação, estacionamento e um ótimo atendimento. Localizada no bairro Dom José Adelino Dantas, no Monte do Galo. Contatos 84-3479-2522 ou 98700-2540. Organização Arruda do Cimento e Edilza Dantas. A pousada Carnaúba é qualidade. É bom saborear com mais qualidade, qualquer hora do dia na minha cidade. Reunir a família com muito amor, meu café de todo dia tem
Oh, oh, massas fino sabor. Oh, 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 massas fino sabor. Experimente este sabor. Produtos de qualidade. Fone 84988413828. Massas fino sabor. O verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor. Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajada, onde você encontra telhas, tijolos e lajotas de primeira qualidade. A organização é de Vanca de Olau. Tá indo pra onde, Isaías? Tô indo lá pro supermercado Dantas. Peraí que eu vou com você, minha autarquia. Pense no lugar que eu gosto de comprar. Além de comprar mais barato, é o melhor da região. Tem ofertas imperdíveis, a entrega mais rápida da cidade. E aceita cartões de crédito. É isso mesmo, porque a pessoa faz economia, fica satisfeito e dá vontade de voltar. Por isso que tu vai quase todo dia, né, Isaías? É sim, dou o maior valor ver o malandrão lá atendendo a gente, dizendo que os nossos olhos são lindos. Esse Isaías, supermercado Dantas, em Carnaúba dos Dantas, telefone 3479-2351. Ou celular 98811-2784. Supermercado Dantas. Economia e satisfação sempre. Agora são 11 horas e 17 minutos. Estamos de volta com o programa Show de Bola aqui pela TV JCN. Abraçando a você, internauta, a você, telespectador aqui da TV JCN, que sempre de segunda a sexta-feira, neste horário, curte o programa Show de Bola, né? Então, a todos vocês que acompanham aqui pela TV JCN, inclusive também pelo YouTube da TV JCN, o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso muito obrigado pela audiência. Conforme já falamos anteriormente, hoje, programa especial. Vamos intercalar também com o Jornal do JCN, porque nós vamos conversar com o vice-prefeito Araidson Simões e também com o jogador Ayrton Lucas, né? Mas antes, queremos dizer de que é grande a expectativa dos desportistas carnaubenses com vista à reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas, que acontecerá no próximo domingo, dia 26, à tarde, com a realização de dois jogos amistosos. Na preliminar, às 15 horas, jogarão Grêmio Esportivo Carnaubense versus Associação Atlética Nova Natal, ANI. E na principal, às 16h30, se defrontarão Seleção Carnaubense de Veteranos versus Cerâmica Tavares, lá do povoado Juazeiro. Na tarde de ontem, o vice-prefeito aqui de Carnaúba dos Dantas, Araidson Simões, iniciou juntamente com a sua equipe os últimos preparativos para a grande reinauguração do gramado do estádio de futebol José Henrique Dantas, onde na oportunidade foi realizado um mini treino apenas para reconhecimento do gramado. A reinauguração do gramado contará com a presença do jogador Ayrton, que é orgulho para os desportistas carnaubenses termos um filho da terra disputando o Campeonato Brasileiro, o qual já teve a oportunidade de vestir a camisa da Seleção Brasileira. Ele que iniciou a sua carreira na escolinha Moleque Bom de Bola do professor Hugo. A reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas será transmitida ao vivo pela TV JCN e também pela Rádio Rural AM Parelhas, com narração de Jarbas Fonseca, comentários de Mário Sérgio e reportagens de Toscano Neto e Anderson Dantas, contando com o apoio da Cerâmica Santa Luzia, Cerâmica Nossa Senhora das Vitórias, Cerâmica Tavares, Construções Tavares, Pousada Tavares e Tavares Autopeças Limitada. Então, praticamente tudo pronto, tudo ok para a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas, porque
falamos reinauguração do gramado, porque o gramado lá do estádio municipal José de Tantos, como todos sabem, foi implantado na gestão do ex-prefeito Alexandre, né, Araíso. Bom dia. Bom dia, Toscano, bom dia a todos os telespectadores, né, que estão aí nos assistindo. Isso mesmo, né, Toscano, foi implantado a primeira vez na gestão de Alexandre. Depois, infelizmente, o gramado morreu, né? Nós pegamos, na realidade, o campo novamente no barro, né? Foi o período que pegamos e tivemos esse sonho, né, Toscano? Até eu acho que esse sonho acabou despertando mais ainda pelo amor que nós temos ao esporte e por uma matéria que você acabou publicando no período de chuva, né? Que nós... o campo começou a nascer mato lá, começou a ficar um pouco não, na realidade ele ficou todo coberto por mato, pelo matagal, não era grama, era mato realmente, né? Você é testemunha disso, foi lá, bateu foto, e assim, a partir daí, a partir dessa limpeza, foi daí que despertou o sonho de nós vermos novamente, né, o gramado do estádio vivo. Então, a partir daí, nós começamos a fazer os trabalhos, começamos a lutar, a buscar parcerias para que o gramado do estádio Zé Henrique Dantas pudesse estar como está hoje, né? Está em plenas condições para a prática esportiva. Inclusive, essa semana eu postei no meu blog, como também o Juquinha postou, no blog do JCN, as fotos, né? Inclusive, mostrando... desde quando foi iniciada a revitalização do gramado lá do estádio municipal José Henrique Dantas. Inclusive, temos aqui também uma foto da primeira visita que o deputado Carlos Augusto fez lá ao estádio municipal, né? Foi quando o deputado se prontificou em colaborar, né, na revitalização do gramado, foi isso? Isso mesmo, Toscano. E assim, esse gramado, eu acho que para nós que estávamos envolvidos, é realmente a realização de um sonho, né? De ele estar novamente do jeito que está. Porque o que nós passamos por várias dificuldades, vários empecilhos, lutas, mas tudo ao tempo de Deus, tudo à vontade de Deus. Nós chegamos a um período que nós tivemos uma dificuldade tão ampla, né? E isso foi vivenciado por todos. Foi no dia 26 de agosto, eu digo até a data, nós olhávamos para o gramado, por algumas dificuldades que nós tivemos, o gramado, a grama estava seca novamente, estava realmente regredindo, mas graças a Deus, com as bênçãos de Deus, Deus nos trouxe soluções, nós fomos em busca de mais parceiros, fomos lutando e conseguimos dar a volta por cima das dificuldades que apareceram e tornar o gramado hoje fazer igual ao outro. Como nós chamamos, está embuchado mesmo, tá fechadinho, tá em plenas condições para a prática de esporte, porque tantas pessoas iam lá e diziam assim, mas será que isso vai funcionar? Será que isso vai acontecer? Nós pegamos gramas do meio da rua, a grama que estava sujando, que o pessoal dizia que estava sujando a rua, nós arrancávamos a grama e levávamos elas para dentro do estádio, e ela era plantada um molho de grama de um para outro com uma diferença de um palmo. Aí muita gente dizia, não, isso não vai funcionar, isso não vai dar certo. E o período que nós passamos é uma dificuldade, são lutas, mas tudo com fé em Deus funciona. E nós entregamos tudo, todos os dias nós entregávamos a Deus, que fosse feita a vontade dele e não a nossa. E graças a Deus ele nos concedeu a honra de poder, domingo, se Deus quiser, reinaugurar o gramado do estádio José Henrique Dantas. Inclusive, eu fiz questão de postar no meu blog, também o Juquinha postou no blog do JCN, uma foto na época em que foi implantado o gramado lá no estádio municipal José Dantas, exatamente na gestão do ex-prefeito Alexandre. E, consequentemente, postei uma foto recente, até dizendo que o gramado do estádio municipal José Dantas, no momento, está idêntico na época que foi implantado, né?
Isso mesmo, Toscano, está idêntico. E assim, isso é um prazer, né? Um prazer para nós, porque nós sabemos que naquela época que foi plantado a primeira vez, nós tínhamos a situação hídrica bem mais favorável do que hoje em dia. Hoje é gratificante ver isso. Como vocês acompanharam ontem mesmo, nós fizemos um evento teste no gramado para ver como é que o gramado ia reagir, para ver algumas falhas que existiam no gramado, porque a partir do momento que você começa a pisar, você vai ter a percepção de alguma falha que tinha. Existiam algumas falhazinhas que foram consertadas hoje pela manhã, coisas irrisórias mesmo, mas que hoje pela manhã nós já consertamos. E é gratificante. O nosso maior pagamento, eu acho que Deus nos dá, que é ver as crianças, ver as famílias, poder rever novamente as famílias usufruir, né, do estádio José Henrique Dantas, em plena qualidade para a prática de esporte, podermos ver, se Deus quiser. Eu quero convidar aqui novamente a todos estarem a partir das 2 da tarde, né, às 14 horas, no estádio José Henrique Dantas, para fazermos a reabertura do estádio e a reinauguração do gramado, né, do gramado em plenas condições, voltando também uma tradição, né, uma tradição de Carnaúba, que era um sonho de Hugo, né, um sonho particular do jogador Hugo, né, de Carnaúba dos Dantas. Hugo que sempre teve o sonho de jogar pelo Grêmio de Carnaúba dos Dantas, mas não alcançou esse tempo, mas disse que em todo local que ele ia jogar, o pessoal só falava do Grêmio de Carnaúba dos Dantas, e que era um sonho dele jogar pelo Grêmio, e que ele queria reativar o Grêmio de Carnaúba dos Dantas. Então nós também se juntamos a esse sonho dele, estaremos domingo, né, voltando o Grêmio de Carnaúba dos Dantas, até parabenizar aqui, né, porque pelo que me foi repassado, um dos fundadores do Grêmio foi Paulo Medeiros, né? Também foi quem também no período pegou o local que hoje é o estádio, murou o campo, né, e transformou aquilo realmente no estádio em Carnaúba dos Dantas. Foi um avanço imenso para o esporte carnaubense. E assim, depois veio o Alexandre, gramou o campo novamente, gramou o campo de Carnaúba dos Dantas pela primeira vez, e hoje nós estamos gramando novamente, né? É gratificante poder ver isso. E assim, nós entramos também junto nesse sonho de Hugo, que quer reativar o Grêmio, e a partir de domingo, quem quiser ver o Grêmio carnaubense, nós estaremos lá lutando, né, Pelas cores do Grêmio de Carnaúba dos Dantas, e revivendo uma história de Carnaúba dos Dantas, tantos títulos que o Grêmio ganhou, e se Deus quiser daqui para frente vai vir mais e mais títulos, agora com o Hugo enfrentando, e todos nós junto com ele, vivendo esse sonho e lutando junto com ele pelo esporte carnaubense. Você não é da sua época, mas você sabe de que o primeiro campo de futebol que foi construído aqui em Carnaúba dos Dantas, onde hoje é a Escola Estadual João Henrique Dantas, ali. Aí, como a cidade foi crescendo, aí Paulo adquiriu, na época, um terreno que hoje é o Estádio Municipal José Henrique Dantas. E antes de ser murado, ele era murado de Avelóis, né? Ele era murado de Avelóis. Depois foi que o ex-prefeito Paulo Medeiros, na época, aí construiu a murada, né? É isso mesmo, né, Toscano? Eu acabei tendo conhecimento mais profundo dessa história até se informando de você mesmo. Você foi quem nos repassou isso, né? E isso é importante, nós sabemos a história do esporte carnaubense, porque para nós que somos desportistas, para nós que sabemos e lutamos pelo esporte, isso é gratificante, saber as pessoas também que lutaram. E aqui eu deixo, em nome de todos os esportistas carnaubenses, né, a nossa gratidão a Paulo, né, a nossa gratidão a Alexandre, a todos que lutaram pelo esporte, né, Denilson também, quando era secretário, e Bernardo, entre outros aí, um cara que eu admiro muito, né, Toscano, que se chama Geraldo, mas mais conhecido como Caboré. É um cara que, independente do estádio estar gramado, do estádio estar no barro, do jeito que foi, mas é um cara que sempre, com as limitações dele, mas sempre buscou parceiros para lutar
pelo esporte carnaubense, lutar pelos desportistas, lutar pelo, principalmente pela área do futebol de campo, porque é mais a área dele. Então aqui eu quero deixar meus parabéns, eu quero dizer que ele é um cara que merece toda a valorização, né, dos esportistas carnaubenses, porque independente das limitações dele, ele sempre lutou pelo esporte de Carnaúba dos Dantas, além de outros aí que, se eu for falar, eu vou passar aqui o dia falando e vou acabar esquecendo algum, né? Mas eu quero parabenizar todos que lutam pelo esporte, que vamos unir forças cada vez mais para transformar o sonho do hoje dos desportistas carnaubenses, porque Hugo tem um sonho também, que eu quero vestir essa camisa com ele, que é ver se conseguimos, se Deus quiser, para frente, o Grêmio se fidelizando aí nessa luta aí, colocar o Grêmio na segunda divisão do estadual do Rio Grande do Norte, e assim por diante. O sonho tem que ser vivido e tem que ser sonhado passo a passo. Então, o primeiro passo agora é reativar o Grêmio, depois vamos tentar ver se esse outro sonho, esse segundo passo, é possível chegar, né, que seria a segunda divisão do estadual, como também o time de Parelhas já chegou a lutar pela segunda divisão. Exato. Você falou aí no Caboré, que realmente é um grande baluarte pelo esporte carnaubense, principalmente o futebol. Na época, um dos que realmente foi um grande baluarte pelo esporte carnaubense foi o José Pereira da Silva Zé Oi, na época de Paulo Medeiros, né? O campo ainda era ali, hoje, onde hoje é a escola estadual João Henrique Dantas, né? Desde essa época que Zé Oi realmente era um incansável em batalhar pelo esporte carnaubense. É tanto que hoje nós temos o ginásio poliesportivo ali no bairro São José, que recebe o seu nome, né? O nome de ginásio poliesportivo José Pereira da Silva Zé Oi, né? Isso mesmo, né? Zé Oi, né? Casado com Titia Maria. Ele sempre também lutou pelo esporte carnaubense, então nada mais justo que as homenagens sejam feitas, Toscano, para quem merece, né? Eu acho que tantas pessoas que merecem poderiam ser homenageadas, e eu acho que essas homenagens também podem ser, eu acho que ela é mais valorosa ainda quando é feita em vida, porque nós sabemos que não, quando ela é em vida, a pessoa realmente recebe o reconhecimento. Claro que é gratificante a família receber, mas ela ser reconhecida em vida, eu acho que é mais importante ainda, porque ela realmente vai receber a gratificação do povo que está reconhecendo o que ela está fazendo pela sua área, pelo esporte ou pela saúde, independente da área que seja feita. Então eu sou um defensor para que a todas as homenagens, se puder ser feita em vida, que seja feita em vida. Exato. Já que você falou nessa homenagem que deverá ser feita em vida, eu tenho aqui em mãos um projeto de lei de número 015-2010, que na época foi apresentado na Câmara Municipal aqui de Carnaúba dos Dantas, exatamente no dia 30 de agosto de 2010, pelo ex-vereador Fábio Ronan Dantas Pereira. O Fabinho, aqui está o requerimento, ou melhor, o requerimento não, o projeto de lei, que foi apresentado por Fabinho, isso no dia 30 de agosto de 2010, que diz o seguinte, né, o prefeito municipal de Carnaúba dos Dantas, no uso de suas atribuições legais e tendo em vista a proposta do edil Fábio Ronan Dantas Pereira, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Fica denominado de repórter José Toscano Neto a cabine de rádio localizado no estádio municipal José Henrique Dantas, nesta cidade de Carnaúba dos Dantas, né? Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições encontradas. Aqui tem a justificativa. Quer dizer, você teve a iniciativa, a ideia de colocar o nome de cabine de rádio repórter José Toscano Neto lá no estádio municipal José Henrique Dantas, porque você sabia que desde o dia 30 de agosto de 2010, o Fabinho, né, o Fábio Ronan, tinha apresentado esse projeto de lei na Câmara e que foi aprovado por unanimidade, né? Isso mesmo, Toscano. Quando nós tivemos a ideia de fazer a cabine de rádio, algo nas nossas limitações,
com a simplicidade, mas eu acho que é bem a caráter da nossa comunidade. Nós entramos em contato até com você primeiramente, procuramos os edis para ver, né, a lei se já tinha sido proposta, e nós vimos que desde, como você já frisou aí, de agosto de 2010, né, há mais de 7 anos, essa lei já tinha sido aprovada, né, esse projeto de lei já tinha sido aprovado. Então nós só colocamos agora em execução, estamos finalizando para que essa cabine domingo também seja inaugurada, né, a cabine de rádio com o seu nome em sua homenagem, que eu acho que é pouco pelo que você faz pelo esporte carnaubense, pelo esporte da região, do Seridó, do Seridó Potiguar, do Seridó Paraibano, você que não mede esforços para estar fazendo essas coberturas. Então, como eu disse, eu sou um dos defensores para que essas homenagens possam ser feitas em vida. Então, domingo, se Deus quiser, estaremos fazendo a inauguração dessa cabine de rádio lá no estádio José Henrique Dantas. Aí o torcedor, no próximo domingo, vai comparecer lá no estádio municipal José Dantas, vai ver que realmente não está propriamente dita, né, a construção de uma cabine de rádio, porque a cabine de rádio tem que ser feita de alvenaria, de tijolo, né? Mas você preparou lá um local onde futuramente será construída a cabine de rádio, né? Isso, nós montamos uma estrutura com cobertura, né? Aproveitamos com cobertura, tudo. No piso já aproveitamos um alicerce que existia da cisterna. Vamos fazer uma fachada, tudo direitinho, para que possa ser feito esse local, esse âmbito, né, para vocês poderem fazer as transmissões, né, dos jogos, dos eventos que vão ser realizados ali no estádio José Henrique Dantas, com a qualidade. Eu acho que ficou um espaço bem, um espaço simples, mas eu acho que ficou um espaço, vai ficar um espaço aconchegante, até porque é um espaço no centro do campo, né, onde vai ter toda a amplitude, toda a visibilidade para os narradores, para você que vai estar entrevistando, né, verem com boa qualidade o jogo e os eventos que estão sendo realizados dentro do estádio. Muito bem, são 11 horas e 38 minutos. Nós estamos conversando aí com o vice-prefeito Araidson Simões, ele que é o secretário de esportes aqui da Prefeitura de Carnaubo dos Dantas. Nós vamos ao intervalo comercial e depois voltaremos com a entrevista aí com o vice-prefeito Araidson Simões. Quero conforto, quero estadia, quero um lugar que me receba noite e dia. Vou procurar um lugar bom pra descansar, vou pra pousada Carnaúba me hospedar. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Na Pousada Carnaúba, você encontra hospedagem, alimentação, estacionamento e um ótimo atendimento. Localizada no bairro Dom José Adelino Dantas, no Monte do Galo. Contatos 84-3479-2522 ou 98700-2540. Organização Arruda do Cimento e Edilza Dantas. A Pousada Carnaúba é qualidade. É bom saborear com mais qualidade, qualquer hora do dia na minha cidade. Reunir a família com muito amor, meu café de todo dia tem. Massas fino sabor. Massas fino sabor. Experimente este sabor. Produtos de qualidade. Fone 84-98841-3828. Massas fino sabor. O verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor. Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajada, onde você encontra telhas, tijolos e lajotas de primeira qualidade. A organização é de Vanca de Olau. Tá indo pra onde, Isaías? Tô indo lá pro supermercado Dantas. Peraí que eu vou com você, minha autarquia. Pense no lugar que eu gosto de comprar. Além de comprar mais barato, é o melhor da região.
tem ofertas imperdíveis, a entrega mais rápida da cidade e aceita cartões de crédito. É isso mesmo, Coxinha. A pessoa faz economia, fica satisfeito e dá vontade de voltar. Por isso que tu vai quase todo dia, né, Isaías? É sim. Dou o maior valor ver o malandrão lá atendendo a gente, dizendo que os nossos olhos são lindos. Esse Isaías. Supermercado Dantas, em Carnaúba dos Dantas. Telefone 3479-2351. Ou celular 98811-2784. Supermercado Dantas. Economia e satisfação sempre. Notícia. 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 Informação. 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 Entretenimento. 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 Tudo que passa aqui. Aqui. Carnaúba dos Dantas e região. Você vê aqui. Você vê aqui. TV JCN, seu canal na internet. Agora são 11 horas e 41 minutos, estamos de volta com o programa Show de Bola aqui pela TV JCN, agora intercalando já dentro do horário do jornal do JCN, né? Porque conforme eu frisei anteriormente, hoje é um programa especial, tanto o Show de Bola como também o jornal do JCN, né? Onde nós estamos conversando aí com o vice-prefeito Araídson Simões. Daqui a pouquinho vamos também conversar, né, com o jogador Ayrton, né, que vai se fazer presente próximo domingo lá no estádio municipal José Dantas para prestigiar a reinauguração do gramado, né? Mas Araídson, nós já falamos tudo, inclusive como foi começado, foi implantado o gramado no estádio municipal José Dantas até hoje. Agora vamos falar da atualidade, né? Hoje, sabemos de que um dos pontos fortes que você contou com apoio para a revitalização do gramado do estádio municipal José Dantas foi do deputado Carlos Augusto. Além de Carlos Augusto, você teve apoio assim de outra instituição, de outras pessoas que colaboraram para que o gramado do estádio municipal José Dantas fosse revitalizado? Sim, Toscano, nós tivemos outros parceiros, né? Bernardo mesmo é um parceiraço nosso, Pedão também vem nos ajudando aí, meu pai, o vereador Nilson, Marcelo também, a prefeitura também dá apoio, né? O estádio da prefeitura, a prefeitura é quem, a energia do estádio, a prefeitura é quem banca, tem a parte da, um período que nós usamos a pipa, né? Como já foi falado, que era a pipa com o trator da prefeitura também, que nós usamos lá no estádio. Eu como parceiro também, entrando como parceiro, né? De esportista. Eu como desportista, né? Não como vice-prefeito, mas desportista, porque nós sempre gostamos de lutar pelo esporte. Nós temos um projeto da escolinha que já vem há mais de 10 anos, né? Com o professor Hugo aí à frente, né? Que é a escolinha Moleque Bom de Bola. Então eu não poderia ficar de fora desse evento, dessa luta, né? Deixa eu ver aqui. Mas tem outras pessoas. Minha mãe fala, também. O vereador Nildo, né? Também. Nilson, vereador Nilson. Nilson. É Marcelo. O Nildo é irmão. É irmão dele. É Marcelo, né? Juquinha também participou lá junto conosco, em parceria. E eu acho que eu não esqueci alguém aqui, mas se eu tiver esquecido, peço até desculpa. E já aqui, de antemão, agradeço a todos, né, por ter contribuído, né? Minha Rosa, né, é um parceiraço, Lucemar, um cara que tá, né? Lucemar também, né, que tá lá todo dia lutando lá no estádio municipal José Henrique Dantas. Aquele que trabalha com você? Gil, né? Que tava pintando Gil, isso, né? Na trabalha não é comigo, ele trabalha com o deputado, né? Aí, como o deputado está empreitando esse projeto junto conosco,
É, ele está lá, tem dias que está lá junto conosco também. É, e tem outros também, né? Os meninos que participaram no início da regramação, né? Chagas, Paulinho também. Foram tantas pessoas que estiveram conosco ali que pode ser que eu esqueça alguém, mas eu quero pedir desculpa aqui se eu esqueci alguém, mas agradecer a todos, né, a todos que estavam lá lutando por isso, né, agradecer o apoio de todos e que Deus possa abençoar a todos e que eu acho que o nosso maior pagamento vai ser ver as famílias carnaubenses poder usufruir do espaço esportivo lá. Exato. Se você esqueceu de alguém, você já pediu desculpa, porque essa entrevista não é uma entrevista programada, né? É uma entrevista de improviso. Isso mesmo. Tá fazendo uma entrevista de improviso. Fazer igual hoje. Eu tô cheio de tinta aqui, quando eu estava pintando o estádio direto para cá. Não programou anteriormente essa entrevista, né? Eu tô formulando as perguntas de improviso, né? Isso mesmo. E voltando aí no assunto aqui do... da cabine de rádio, aqui nós estamos recebendo aqui uma mensagem do vereador Mafran Medeiros, que diz o seguinte: parabéns, Araíson, a lembrança do nosso amigo Toscano Neto. Esse requerimento colocado na época pelo Edil Fábio Ronan contou com a aprovação de todos os vereadores e desde já agradecemos o trabalho que está sendo executado no esporte de Carnaúba dos Dantas. Então essa mensagem está aqui no celular do Juquinha, viu? Agradecer também ao Mafran, né? Ele também é um parceiro nosso. Algumas coisas que nós precisamos agilizar, Mafran estava ali para nos ajudar também. Como eu disse, algumas pessoas eu acabei esquecendo, porque várias pessoas vêm que contribuem com a coisa. Nós estávamos lá necessitando, pessoas que iam lá nos ajudar a limpar, pegava a enxada para ajudar, o ciscador para ajudar a ciscar. Então, assim, são várias pessoas que contribuíram para isso. E que Deus possa abençoar todos vocês. E vamos agora, né, se Deus quiser, poder usufruir do espaço que tanto lutamos. Exato. Conforme nós já também divulgamos e postamos no nosso blog, quer dizer, ontem foi apenas um mini treino, né? Onde o Hugo reuniu alguns jogadores aqui da cidade que vão jogar no próximo domingo pelo Grêmio Esportivo Carnaubense. E aí realizou apenas um mini treino para reconhecimento do gramado, né? Isso mesmo, ontem foi só, na realidade foram 40 minutos, né? Somente só para reconhecer e para nós vermos onde é que estavam as falhas do gramado para poder ser amaciada a grama, tudo, ser pisado, ver onde era que ia ficar buracos. E vimos onde era que, como eu já falei inicialmente, vimos onde era que tem algumas falhazinhas, mas falhas simples que foram consertadas hoje pela manhã. Uma das nossas preocupações foi afastar mais a linha lateral da parede do campo, porque tinha um risco, né, de queda, tudo. Nós conseguimos afastar isso, né, fazer com que o campo ficasse no tamanho profissional, mas afastando um pouco da parede, até para melhor segurança, né, dos desportistas que estejam praticando esporte dentro do âmbito, né, do Estádio Municipal José Henrique Dantas. E graças a Deus, Toscano, como você vem acompanhando aí, né, você até diz brincando que é o fiscal, né, lá da obra, né, do serviço, na realidade. Graças a Deus vem caminhando bem, tudo dentro do programado, né? Devido às dificuldades, nós tivemos aí mudanças de programações duas vezes, né? Nós queríamos, era nosso sonho tentar reinaugurar em julho, mas não conseguimos, aí voltamos para outubro, né? Mas ficou para o final de novembro. Mas tudo no tempo e na hora de Deus, e graças a Deus, se Deus quiser, dia 26 estaremos lá, né? Todas as autoridades, né, reinaugurando o Estádio Municipal José Henrique Dantas. Bem, depois da reinauguração do gramado, aí você vai montar um cronograma para a realização dos treinos, né? Toscano, isso aí nós ainda vamos, eu vou sentar com Gilson para ver algumas coisas ainda, e depois sentar com os desportistas,
né, para sentar com os esportistas para poder ver com eles a melhor forma de ser feito. Nós sabemos que não podemos também castigar o gramado, né, porque senão a grama vai acabar. Exato. Nós vamos entrar num consenso, né, junto com os esportistas, para poder ver qual o melhor modo de fazer os treinos, qual o melhor modo de administrar o estádio municipal José Henrique Dantas, para que possa continuar do jeito que está o gramado e nós possamos usufruir do gramado daqui para frente com boa qualidade. Perfeitamente, porque aí se houver treino todos os dias, vamos supor, se houvesse treino todos os dias, o gramado não ia suportar, né? Isso mesmo, até porque nós sabemos que se for o treino todo dia, nós não teríamos muito tempo para poder aguar, para poder deixar a grama descansar, e tudo isso é importante para ela não sentir. Porque a partir do momento que você começa a castigar, ela vai começar a morrer, ela vai começar a acabar, vai começar... Nós sabemos que o futebol de campo, ele é um jogo mais pegado. Sabemos que a chuteira de trava, ela vai arrancar mais grama. Então, se nós jogarmos todo dia, com certeza aquilo vai começar a se acabar, né? Então, nós temos que ter mais cuidado, né, com o estádio, para poder preservar a grama dele, né, do estádio municipal, mais tempo possível, né? Exato. Quer dizer, na nossa opinião, aí vai depender também da reunião que você vai manter com o prefeito e com os desportistas, né, os jogadores, mas na minha opinião, no máximo poderia ser, vamos dizer, dois treinos na semana, vamos supor, na quarta à tarde e na sexta-feira também à tarde, e aí no domingo, né, final de semana, um jogo amistoso aí, né? Isso mesmo, daí o domingo ficaria para jogos amistosos, né? Mas a ideia é mais ou menos essa mesmo, quarta, sexta, mas assim, é uma ideia que nós temos. Nós também vamos ouvir os desportistas, porque eu acho que eles podem contribuir muito, né, com a administração do estádio. E aquilo foi feito para os desportistas, aquilo foi feito para os familiares, então nada mais justo que nós possamos ouvir os desportistas. Porque eles são quem vão usufruir. E a partir do momento que eles participam da decisão, qualquer... como é que eu posso falar? Qualquer problema que vier a ter, ou qualquer solução que aparecer dentro do estádio, do âmbito em geral, não estou falando só grama, do gramado, eles vão estar... Vão estar junto conosco para buscar uma solução. Então, porque eles participaram da decisão, então isso é importante. Nós ouvimos os desportistas. Então, primeiro passo vai ser reinaugurar. Segundo passo, sentar com os desportistas para vermos como vai ficar a prática esportiva dentro do estádio, né? Exato. E você me falava extra microfone que pretende ainda, nesse mês de dezembro, promover, ou seja, realizar uma Copa, com uma Copa rápida, né, com alguns jogos, com apenas equipes aqui da cidade de Carnaúba dos Dantas, né, com jogadores de Carnaúba dos Dantas, né? Toscano, isso foi uma ideia que nós tivemos, mas por quê? Mas isso aí eu também vou conversar com o Gilson, vou conversar com o Martins, né, que sempre está comigo aí junto nessa luta. Uma Copa seria muito parecida com aquela que teve no Povoado Ermo, né? Uma Copa de tiro curto, porque teria que finalizar agora em dezembro mesmo, porque nós sabemos que janeiro a população carnaubense tem a cultura de ir para a praia, de veranear em Natal. Então, com certeza teria menos atleta na cidade, então prejudicaria alguns clubes, né, que colocasse, se fosse um campeonato para iniciar agora, agora de rapidamente. Então, uma Copa de tiro curto seria mais interessante. Aí nós veríamos quando era que fazeria esse campeonato, sentaria com os esportistas para ver isso com mais calma. Mas aí vamos sentar ainda, conversar direitinho para ver se fazemos essa Copa. Mas eu acho que seria interessante fazer essa Copa, porque um torneio, eu acho que o torneio, na realidade eu nem acho, eu tenho certeza, né? Já conversando com minha Rosa, nós vendo lá a situação, o torneio ele ia machucar muito o gramado, porque seria um dia todinho na prática esportiva e uma agressão muito, muito ampla à grama. Então é mais interessante fazer essa Copa, né, uma Copa que seria disputada aí em 3 semanas, com jogo de volta, daria para ser feito, jogos sábado e domingo. E as finais pegar aí na véspera de Natal,
se a final, né, na véspera de Natal, seria dia 24 de dezembro, num domingo. Certo. É, boa ideia. Mas o nosso companheiro Juquinha me parece que tem uma pergunta ali formulada, né, Juquinha? É, bom dia. Bom dia, Toscano. Bom dia a todos que estão acompanhando a Extra. Falar aqui direto da redação. Também bom dia, vice-prefeito, né, e responsável pelo esporte, né, a parte do esporte aqui do nosso município, Araí de Simões. É, eu tenho dito muito, e tanto Toscano como eu, nós temos acompanhado de perto tudo que vem acontecendo no estádio José Henrique Dantas. A gente tem visto que o estádio está sendo visitado, ganhou credibilidade. Eu até estou chamando o estádio José Henrique Dantas de guerreiro, né, porque ele passou por várias fases, né, desde as últimas administrações, e todo mundo, a história conta, né, quem ajudou ou quem deixou de ajudar como deveria a prática esportiva. Araíto, é uma preocupação sua? Você tem conversado com os desportistas, já que está tendo uma visitação maior, né, a visibilidade que foi dada nesses últimos dias? Há uma preocupação para se manter o gramado, para se manter um trabalho, pessoas trabalhando ali? Existe já conversas? Precisa se sentar? O que falta? Isso, como é que vai prosseguir? Já tem um cronograma? Como é que vai continuar o estádio José Henrique Dantas? Porque o mais difícil foi feito agora, né? Que foi regramar o estádio. E depois, há uma preocupação da maioria dos esportistas também por isso. É, Juquinha, existe sim. Na realidade, eu já tenho esse planejamento em mãos, né, para que essa continuidade desse trabalho seja feito. Eu tenho esse planejamento, tenho dois planejamentos diferentes para duas situações. Só que vou sentar com o Gilson, vou conversar com o Gilson para ver o que é que ele acha que é mais interessante, né? Ver se ele acha que um desses dois modos, qual é o mais interessante, ou se ele tem outra opção, né, para a administração do estádio, né? Porque o estádio é da prefeitura. O estádio municipal José Henrique Dantas é da prefeitura, é de responsabilidade da prefeitura municipal. Então, eu vou sentar com ele, ver isso direitinho. Ele está em Brasília, né? Mas ele vai estar junto conosco na inauguração do gramado, domingo. Nós sabemos que tem ainda muita coisa a ser feita no estádio. Nós estamos reinaugurando o gramado, mas o estádio ainda precisa de muita coisa a ser feita. Precisa de um serviço nas paredes, precisa de serviço nas portas dos vestuários, precisa de algumas melhorias também na parte externa do campo, né, na parte que ainda é barro ali do lado de fora, na saída do vestuário. Mas nós temos esse planejamento, tenho tudo montadinho. Vou sentar com ele para conversar, para ver o que é que ele acha melhor. Vou sentar com ele para conversar direitinho, com calma, para ver o que é que ele acha melhor. E com certeza isso será antes da reunião com os desportistas, para eu poder já repassar para os desportistas como vai ficar. Até porque os treinos vai depender muito dessa administração, de como vai ficar a administração do estádio, do estádio José Henrique Dantas. Porque eu digo muito, aquilo ali só faz... E só quem faz é quem ama aquilo. Porque nós sabemos que o esporte amador não dá dinheiro. Esporte amador você gasta para fazer. Então quem também está ali cuidando daquele estádio, só faz quem ama. Me deixa gratificado lembrar no dia 28 de agosto, agora de 2017, quando nós conseguimos a fazer a ligação da água do poço, né? Que a grama estava seca, morta novamente, na realidade seca, né? Porque a grama da peste era da trabalho a morrer, mas estava seca novamente. Quando a primeira jorrada de água que deu, você vê nos olhos de Lucemar, nos olhos de Minha Rosa, os olhos cheios d'água, de felicidade, porque eles têm aquilo ali também, como eu tenho, como um filho, né? Nós cuidamos daquilo. Eu acho, até esses dias eu disse brincando com eles que nós estávamos com mais ciúme do campo do que de nossas próprias esposas. então assim, é gratificante você ver as pessoas que, assim, você vê o Lucimar cuidando daquele campo ali, ele faz aquilo por amor. Ele não faz aquilo por dinheiro. Porque ele cuida tão bem daquele campo, ele chega de 5 horas da manhã ali, naquele campo ali, para fazer, e fica até a hora que for necessário.
fazendo serviços no estádio, então isso é gratificante. Aqui de antemão eu quero deixar os parabéns e agradecer a eles, né, a todos que se envolveram por vestir a camisa realmente e lutar por um sonho que não é de Araídes, um sonho que virou, eu acho que de todos os desportistas carnaubenses, né? Eu até brinquei ultimamente, né, o nosso fiscal Toscano, chegando lá todo dia, eu acho que ele é prova, você também, Juquim é prova, que o estádio municipal José Henrique Dantas virou um ponto turístico do povo de Carnaúba dos Dantas. Porque nós estamos lá o dia todinho cortando grama, pintando, fazendo serviços, as limpezas que têm que ser feito fora. E o povo é chegando direto e chegando lá e muitas vezes nem acreditando. Isso mesmo, nem acreditando que está daquele modo o estádio, né? Então, por isso mesmo, mais uma vez eu convido para que todos estejam a partir das 2 horas da tarde, das 14 horas, domingo, dia 26, junto conosco, reinaugurando o gramado e reabrindo o estádio José Henrique Dantas. Né? Então, para podermos usufruir daquele âmbito. Bem, mas depois o Juquinha quer intercalar também com outra pergunta. Você falou, domingo a partir das 2 horas da tarde, 14 horas. Só que o primeiro jogo está programado para começar às 15 horas, ou seja, às 3 horas da tarde. O que é que vai acontecer antes do primeiro jogo? Nós vamos ter a solenidade de reabertura, né, com algumas apresentações apresentações de algumas homenagens. Né? Nós temos a cabine de rádio, nós temos algumas homenagens a ser feita. Então, tudo isso será nesse âmbito, mas nada que passe de meia hora, porque nós vamos ter a entrada dos dois times, né, do Grêmio, da Associação Atlética Novo Natal, né, que vem para jogar com o Grêmio Carnaubense. E um sonho, esse sonho de Hugo, do Grêmio Carnaubense, ele sonhou junto com um atleta e um amigo nosso que hoje não está mais conosco, que é o Alexandre, né? Alexandre, mais conhecido como Alexandre do Doce. E Hugo quer fazer uma homenagem também a Alexandre, então estaremos lá junto com ele fazendo essa homenagem a Alexandre, que foi também um desportista, um cara do bem, que sempre lutou pelo esporte carnaubense. Essa semana, me parece que foi quarta-feira, o Geraldo Dantas esteve conversando conosco, lá, inclusive lá na casa de Netinho, e frisou de que ele vem com a sua equipe, por sinal, chega amanhã à tarde, né, para a noite, vai fazer uma pelada, né, a equipe dele com a equipe dos amigos de Netinho e Dedé, né, lá na Arena Society de São João. E ele falou de que vem com essa equipe de livre e espontânea vontade, não está pedindo cachê a ninguém, nem a você, nem a prefeitura, a ninguém. Ele vem por conta própria realizar esse amistoso com o Grêmio Esportivo Carnaubense, né? Isso mesmo. O Associação Atlética Nova Natal é atual campeão, né, da Zona Norte, lá de Natal. Eles vêm ganhando vários títulos lá, não só na principal, como no Master também, lá na Zona Norte de Natal, e vem fazer esse jogo contra a volta, na verdade, a volta do Grêmio Carnaubense. E, assim, eu vou ser bem sincero, eu não quero perder, né? Dentro de campo. Não, dentro de campo, na bola, Toscano, na bola, pelo amor de Jesus Cristo. Não quero, eu acho que, assim, mas nós sabemos que nós temos muitos atletas, muitos bons jogadores aqui em Carnaúba dos Dantas. Eu acho que Carnaúba dos Dantas é um celeiro de jogadores que vai, com certeza, vai ser mais explorado ainda com o gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas. Muito bem. E aí, Juquinha, mais alguma pergunta a formular? Olha, eu quero, antes de falar em outros assuntos, quero agradecer o carinho da audiência, né? Muita gente nas redes sociais estão parabenizando a Araíza, está aqui, Jardel está em casa, Dinalberto também, ao nosso amigo Peba, viu? Mas Socorro estão lá ligadinhos. Um abraço também ao Petris, a Wellington, o pessoal lá de Cruzeta, Micael, Vitória, Fafá, enfim, a todos que estão aqui. Araíto, já foi falado bastante sobre a questão
do estádio José Henrique Dantas. É, o pessoal está perguntando aqui nas redes sociais como é que vai ser a entrada, né, para a gente destacar também, para quem está em casa. Como é que vai ser a entrada? Torcedor, né? É, isso. Não, a entrada é franca, né? A entrada é gratuita, né? Não vai pagar nada. A entrada é gratuita no estádio José Henrique Dantas. Então, nós esperamos que a população de Carnaúba vá lá realmente conhecer como está e ver a volta do Grêmio Carnaubense, né, junto conosco, é, abraçar mesmo. Queremos ver como a torcida de Carnaúba, nós sabemos que é, né, Toscano? Carnaúba é diferenciada realmente no esporte. É, ver aquela vibração, ver a charanga tocando, ouvir a charanga tocando. Então, isso é gratificante. Nós queremos que as pessoas vão participar realmente desse momento junto conosco, porque eu acho que é um momento muito importante para a população do Carnaval dos Dantas. Você falou que a entrada, próximo domingo, é franca, é gratuitamente. Todos os desportistas, homens e mulheres, estão sendo convidados para comparecer lá no estádio municipal José Henrique Dantas. Agora, você, conversando conosco, extra microfone, disse que tinha essa ideia de, porventura, se alguém quiser levar uma cesta básica, aliás, uma cesta básica não, um quilo de alimento não perecível, para depois formar algumas cestas básicas, para doar algumas famílias carentes aqui de Carnaúba dos Dantas, seria viável, né? Agora, esse quilo de alimento não perecível deve doar quem quiser, não é obrigado, né? Não, isso mesmo. A nossa ideia era fazer essa arrecadação, mas quem quiser, somente quem quiser levar um quilo de alimento não perecível para doar, para montar uma cesta básica, para distribuir agora no final do ano, mas de livre e espontânea vontade, será arrecadado lá e será montado essas cestas básicas para fazer doação às famílias que necessitam, né, em Carnaúba. Mas quem quiser, quem não levar, entrará do mesmo jeito. No estádio Zé Henrique Dantas não será cobrado nada, né? Essa doação é algo voluntário, de quem quiser levar voluntariamente, né? Não é obrigatório levar nada, né? Quem não levar, vai assistir o jogo do mesmo jeito que todo mundo vai estar assistindo lá. Se os jogos que vão ter, né? Na realidade, que vão ser dois grandes jogos. E aqui, eu queria até deixar meu agradecimento, né, a Naldinho, a Ranulfo, né, que vão trazer, né, a equipe da Tavares, né, que é uma das melhores equipes aqui do Rio Grande do Norte, de veterano, né? Eles realmente vestem a camisa do esporte, né, do esporte master, né, da região, tendo também vários carnaubenses que jogam pelo time da Tavares, né, como Dedé, como Marinho, como Del, Bernardo agora também está lá, Netinho agora não está mais jogando, mas jogava pela Tavares também. Então, assim, quero agradecer a eles por estarem vindo para cá. Quero agradecer também a Mário Sérgio de Cruzeta, porque quando nós precisamos que o estádio municipal José Henrique Dantas estava fechado, que nós precisamos do campo para jogar o campeonato sub-23, Mário Sérgio nos cedeu o estádio também lá de Cruzeta, para nós podermos fazer os jogos de mando de Carnaúba, fazer lá em Cruzeta. Eu quero agradecer a ele, né? É um parceiro nosso incrível, né? Hoje ele está como secretário de esporte de Cruzeta. E, né? Por sinal, eu convidei ele para ser o nosso comentarista, viu? Eu já estou sabendo, né, Toscano? Eu estou sabendo que ele vai vir. Ele já me. Eu liguei para ele também, para conversar com ele, para convidá-lo para cá. Ele tinha falado que você já tinha ligado para ele, para convidar ele para ser comentarista, né, aqui do jogo. E agradecer também a Naldinho e a Ranulfo, que também tinha disponibilizado o campo do Juazeiro, né, para nós jogarmos lá no campo, né. Agradecer a eles. O esporte amador se faz desse modo, com parcerias, com amizade. Então, eu acho que aqui nós só temos a agradecer, Carnaval só tem a agradecer essas pessoas que puderam somar junto conosco no período que o estádio municipal José Henrique Dantas estava fechado. Exato. Juquinha, mais algum detalhe? Não, só assim, eu quero parabenizar a Araitsu, né? A imprensa, eu falo no meu nome, Toscano, somos os repórteres atuantes realmente da cidade em todas as áreas. E a gente ouviu muita coisa, né? A gente ouviu muitas coisas, não tem como a gente esconder. O povo acompanha realmente as dificuldades que Araitsu, aí eu falo o nome da pessoa de Araitsu, desportista,
Araitsu, não só vice-prefeito, mas uma pessoa que ama o esporte. A gente ouviu pessoas que também tentou colocar a forma que foi implantada a ideia, não só do gramado, mas também não vai dar certo. Foram barreiras, existem barreiras, justamente você está lidando com o público, né? com vários seres pensantes, que muitas vezes é muito mais fácil de chegar lá e derrubado ou dar uma força. Fica alguma mágoa ou um aprendizado de tudo isso, Araitsu? Sim, Juquinha. Mágoa não, porque eu não sou de guardar mágoa. Mas aprendizado sim. Sim, com certeza. Eu acho que de tudo você tira aprendizado, principalmente nas dificuldades, né? As dificuldades que você passa, os não que você recebe, isso tudo lhe traz um aprendizado. Eu acho que, assim, eu tenho uma coisa comigo, tudo na hora e no tempo de Deus. Eu sempre entregava a Ele, me deitava, botava minha cabeça no travesseiro e dizia a Deus: Deus, seja feita a Tua vontade, não a minha vontade. Não a vontade do humano, né? Não é porque não era Araitsu ali, eram várias pessoas envolvidas naquilo. E eu acho que, assim, as pessoas que eu acho que torceram contra, que disseram que aquilo não ia funcionar, não sei, porque o sentimento de cada um é ele quem pode responder, eu acho que hoje ela também está feliz por ver do jeito que está. Eu acho que muitas pessoas também às vezes não podiam não acreditar por ver do modo que foi feito, aproveitando o grama da rua, aproveitando água de esgoto, aproveitando água imprópria para o consumo humano e achar que aquilo não ia dar certo. Como muita gente diz: não, essa água não vai dar certo, essa grama não vai dar certo, isso aí vai morrer, isso aí não vai fechar, vai continuar do jeito que era, isso nunca vai ser entregue. Assim, eu sei que nós mudamos a data de reinauguração 3 vezes, mas é porque tudo era na hora e no tempo de Deus, não era no nosso tempo. E tudo que foi lutado ali foi com muito esforço, foi com muita garra, com muita parceria também. E eu acho que, assim, eu acho que isso torna uma luta, torna uma vitória, porque eu acho que a realização, aquele gramado está do jeito que está hoje, eu acho que é uma vitória do povo de Carnaúba dos Dantas. Então, torna a vitória mais gratificante, porque nós sabemos que tudo que vem fácil, vai fácil. Tudo que é mais difícil para ser feito, tudo que é mais difícil para ser conquistado, ele é mais valorizado. Então, eu acho que a conquista hoje, do povo de Carnaúba, não de Araitsu, porque Araitsu é somente um desportista que também está feliz, está com o coração cheio de alegria por ter visto as famílias carnaubenses. Está ontem, né, já muita gente chegaram lá para ver aquele reconhecimento do gramado, chegaram lá para ver os seus filhos, seus familiares, seus irmãos pisar dentro daquela grama, para poder reconhecer o gramado, para poder domingo reinaugurar oficialmente o gramado do estádio José Henrique Dantas, do estádio municipal José Henrique Dantas. Eu acho que isso é muito, muito gratificante. Eu acho que isso é o que nos deixa mais felizes. Ontem, eu sou um cara que eu gosto muito de ver e de reconhecer quem lutou. Ontem, quando pisaram os jogadores dentro do gramado, eu vi como a felicidade que estava no Semar, que estava minha roda. Não vou nem falar de mim, porque eu estava igual a pinto na água, né? Estava feliz da vida. Mas, assim, é gratificante. E, assim, você vê aquilo funcionar. E eu vou ficar mais feliz ainda quando eu ver a escolinha Moleque Bom de Bola, quando eu ver a escolinha de Pepeto, dos projetos sociais que precisarem daquele espaço ali, usufruir dele, mas não para formar jogadores. Claro que se formar um jogador, isso vai ser incrível, mas para formar cidadãos, porque nós sabemos, ontem mesmo, nós tivemos um exemplo incrível de formação de cidadão. Você vê, por exemplo, Mário,
filho de Marinho, junto conosco lá, um menino estava lá esperando, ficou esperando até o fim, jogou junto conosco lá. Fez gols e tudo, né? Ele disse, fez dois gols e deu uma assistência, foi o que ele me disse ontem à noite, né? Ele fez dois gols e deu uma assistência, mas ele saber respeitar as pessoas, ele saber respeitar o espaço de cada um, ele estava junto conosco lá, esperou até o fim, ele foi junto, acabou o treino, nós fomos correr ao redor do campo, né? Ele estava também lá, mas pelo respeito que ele tem pelo professor, porque o Hugo é professor dele na escolinha, moleque bom de bola, pelo respeito que ele tem, e assim, eu acho que isso é a nossa intenção. Acho que esse projeto, como o projeto Moleque Bom de Bola que nós temos, eu, papai, Hugo, há mais de 10 anos, é para formar o cidadão. Então isso é o que nós vemos das pessoas, as crianças poder respeitar o mais velho, respeitar o próximo. Então isso é gratificante, é isso que nós... eu acho que o esporte em si, ele forma cidadãos. Eu acho que o esportista, você formar um atleta, é muito importante, mas eu acho que formar um cidadão, isso não tem preço, e isso não pode ser medido em valores, o quanto isso é gratificante. Que eu vejo também os olhos brilhar do nosso companheiro Toscano Neto, né, Toscano? Você fica satisfeito, né, que fala do esporte, tá falando da sua área. Perfeitamente. Mas, Araújo, você falou aí com relação ao menino, o filho de Marinho, né, tava lá radiante de isso. Alegria, né? E eu postei também no meu blog uma foto que o Juquinha postou também no dele, foi ele que tirou a foto. O Ronaldo acenando, até eu botei, Ronaldo acenando de que o gramado está excelente, né? Aí o Ronaldo colocou um comentário dizendo, Toscana, eu não estou só acenando que o gramado está excelente, não. Eu estou comemorando porque fui eu quem primeiro balancei a rede, as novas redes... que foram colocados lá no estádio municipal, né? Isso foi verdade, né? Ontem no treino, nesse jogo treino, teste, né? Para poder vermos algumas falhas que existiam no gramado, Ronaldo foi que fez o primeiro gol, mas vamos lembrar que ele perdeu de 8 para lá, viu? Ele ainda perdeu de 8 para lá. 8-1, viu? Certo. Mas eu vou dizer, Ronaldo, parabéns pelo gol, mas não tava valendo ainda não. Eu só falo a partir de domingo de tarde, aí é que vale, né, Toscano? Só teste. É um jogo oficial. É, um jogo oficial, mas né? Mas ser um jogo, ali era apenas treino. Era para reconhecer o gramado. Muitos não estavam nem se esforçando. O Ronaldo vai jogar, peraí, o Ronaldo vai jogar pelos veteranos, né? Ele joga pelos veteranos. Aí possa ser que jogador do Grêmio ou do Atlético... Faça um gol antes, né? Exatamente. Mas se não fizer... Eu disse a ele, não gaste muito gol nesse treino não, porque você tem que fazer gol domingo. Porque eu não vou jogar no veterano, mas eu vou estar lá junto com eles também, jogando não, torcendo pelo veterano de Carnaval dos Dantas, né? Exato. Eu sei que você, Toscano, está torcendo pro Maldinho, mas nós estamos torcendo pelo veterano de Carnaval dos Dantas. Pois é, e você, com relação à equipe da Cerâmica Tavares, o torcedor que comparecer lá no estádio municipal Zé Dantas no próximo domingo, vai ver uma equipe que é de veteranos. Agora, veteranos que realmente sabem jogar futebol. Como é o caso do Elian, lá de Parelhas, né? Temos o Roquete, temos o Leléu, lá de Caicó. Quer dizer, jogadores que foram profissionais, né? Isso mesmo. A equipe hoje da Tavares, eu vejo como uma equipe de master, mas que pode jogar qualquer campeonato aberto aqui na nossa região, que será uma equipe competitiva ao nível de qualquer uma que estiver jogando aqui na região, porque são vários ex-profissionais que estão na equipe da Tavares. Naldinho, Ranulfo montaram uma equipe bem montada, né, com Reinaldo, ex-jogador do Flamengo, é o técnico, né, há 7 anos, se não me engano. Reinaldo já faz um bom tempo que é técnico, né, do time da Cerâmica Tavares, e assim, é uma equipe muito competitiva, com certeza será dois belos jogos. Eu acho que quem não for pro estádio vai perder de ver dois belos jogos no estádio municipal José Henrique Dantas domingo. Acho que vai ser muito, muito bom, né? Vai ser, por exemplo, voltar àqueles tempos, né, de antigamente, que nós estávamos no estádio, todo mundo torcendo ali. Eu digo porque eu sou torcedor também, eu, quando não estou jogando, estou torcendo, né? Escolho um time e vou torcer. Então é muito importante, é muito gratificante tá ali no estádio, e agora você engolir poeira, né? Porque nós estávamos engolindo poeira, na foi feita. Conversando essa semana lá na resenha de Licão,
com Alexandre e o Luso. Até Luso me fez uma pergunta em forma de brincadeira, né? Que eu disse que o Grêmio ia voltar e tal. Aí até Luso disse: Tata vai voltar. Tata vai voltar. Eu digo: não, rapaz, é o Grêmio só com a prata da casa, né? Isso mesmo, o Grêmio vai voltar com prata da casa, né? Mas não sabemos se ele vai poder jogar, né? Que não mora hoje em Carnaúba, que vai estar aqui junto conosco, é o Osivânio, mas que é daqui de Carnaúba dos Dantas, né? É que provavelmente estaria junto conosco, mas ele está sentindo, né, um problema na perna, não sabe se vai aguentar jogar, mas vai estar aqui. Ele vai estar no estádio, ele, Careca, também, que Careca vai jogar pelo Master, né, de Carnaúba, né? E vão estar junto conosco aí, jogando aí. Quem está vindo também, Toscano, que nos confirmou ontem à noite, está querendo vir aí participar da reabertura do estádio, da reinauguração aí do gramado, é o nosso amigo Escurinho, né? Ele confirmou ontem à noite que vai vir para Carnaval, chegar logo no sábado, porque quer no domingo estar lá no estádio, vai ver se arruma uma brechinha para jogar no Master, ele disse. Né? Eu disse: rapaz, Escurinho, está muito competitivo, sabe, esse time para jogar no Master aí, tá muito... Mas assim, não é o Master, o Caboré, tá, a relação foi repassada para o Caboré, né? Foi o Hugo quem montou tudo direitinho. A relação foi montada com o Caboré, né? Já adiantando, o capitão do Master é Hugo. Né? Ele é quem vai jogar. Tô sabendo que até o deputado vai jogar, né? Rapaz, ele vai jogar, mas eu vou ser bem sincero. Eu vou dizer a ele: ó, se não jogar bem, o Hugo já tira. O Hugo não tem boquinha com ele, não. O Hugo não tem conta com duas conversas, não. Se não jogar bem, tira. Não, mas o deputado vai participar, tô dizendo assim, brincando, mas ele vai participar também do jogo. Né? Ele joga bola também, ele é desportista também. Ele é desportista e vaqueiro, né? Ele gosta muito de futebol e de vaquejada. Como o Hugo. É isso mesmo, do mesmo jeitinho. Do mesmo jeitinho, mas assim, vai estar participando também. Mas nós temos aí vários jogadores aí de Carnaúba. Eu acho que o time de Carnaúba vai dar para montar uma equipe bem montada, principalmente uma defesa muito forte, porque nós sabemos que nós temos vários defensores de qualidade em Carnaúba dos Dantas. Não é à toa que nós vamos emprestar dois para Tavares, né? Estamos emprestando Dedé e Bernardo. Não. Bernardo não joga mais nessa Tavares, não. Bernardo, pelo que eu soube, nós convidamos Bernardo para... Vai jogar pela Tavares? Vai jogar pela Tavares. Tá vendo? Você está menos informado do que eu, Toscano. Ali está certo. Eu sabe que no momento, quem estão jogando aqui de Carnaúba dos Dantas, estão jogando pela Cerâmica Tavares, é Dedé, Marinho e Del, que infelizmente está machucado. Del está machucado. Submeteu a uma cirurgia e não está podendo jogar, né? Isso. E o Netinho. Agora o Netinho também não está podendo jogar, né? Isso. Mas o Netinho vai jogar pela seleção do Carnaúba dos Dantas. Vai jogar. Vai jogar pela seleção do Carnaúba. O Netinho vai estar aí. E assim, é um projeto que nós vamos seguir em frente, né? Junto com o Hugo. Eu estou falando isso. Araíto do Esportista, né? É um projeto. Eu sempre gostei de mexer com time. Eu acho que eu tinha 15 anos, montei meu primeiro time, que foi o Real Madrid no tempo, né? Lutei, já comecei a me envolver na parte de montar time, né? Porque já com esporte eu já mexia há muito tempo, já jogava, já via nesse âmbito. Nós vamos ter aí várias pessoas, várias participações aí. Assim, a defesa, nós temos uma defesa boa, vamos emprestar alguns a Tavares, sabe, Toscano? Vamos emprestar, porque você pediu para emprestar o Naldinho, nós vamos emprestar. Tudo bem. São 12 horas e 23 minutos, estamos apresentando o Jornal do JCN. Vamos a mais um intervalo comercial, depois voltaremos. Quero conforto, quero estadia, quero um lugar que me receba noite e dia. Vou procurar um lugar bom pra descansar, vou pra pousada Carnaúba me hospedar. Mas conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Mais conforto na minha cidade, a pousada Carnaúba é qualidade. Na pousada Carnaúba você encontra hospedagem, alimentação, estacionamento e um ótimo atendimento. Localizada no bairro Dom José Adelino Dantas, no Monte do Galo. Contatos 84-3479-2522 ou 98700-2540. Organização Arruda do Cimento e Edilza Dantas. A pousada Carnaúba é qualidade. É bom saborear com mais qualidade, qualquer hora do dia na minha cidade. Reunir a família com muito amor,
meu café de todo dia tem. Oh, oh, massas fino sabor. Oh, oh, massas fino sabor. Experimente este sabor. Produtos de qualidade. Fone 84988413828. Massas fino sabor. O verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor. Cerâmica Santa Luzia, localizada na comunidade Rajada, onde você encontra telhas, tijolos e lajotas de primeira qualidade. A organização é de Vanca de Olau. Tá indo pra onde, Isaías? Tô indo lá pro supermercado Dantas. Peraí que eu vou com você, minha autarquia. Pense no lugar que eu gosto de comprar. Além de comprar mais barato, é o melhor da região. Tem ofertas imperdíveis, a entrega mais rápida da cidade. E aceita cartões de crédito. É isso mesmo, porque a pessoa faz economia, fica satisfeito e dá vontade de voltar. Por isso que tu vai quase todo dia, né, Isaías? É sim, dou o maior valor ver o malandrão lá atendendo a gente, dizendo que os nossos olhos são lindos. Esse Isaías, supermercado Dantas, em Carnaúba dos Dantas. Telefone 3479-2351. Ou celular 98811-2784. Supermercado Dantas. Economia e satisfação sempre. Notícia. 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 Informação. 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 Entretenimento. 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 Tudo que passa aqui. Aqui. Carnaúba dos Dantas. E região. Você vê aqui. Você vê aqui. TV JCN, seu canal na internet. Bem, agora já estamos às 12 horas e 27 minutos para concluirmos esse nosso bate-papo, né? Hoje com o vice-prefeito Araídson Simões, falando aí sobre a reinauguração do gramado do Estádio Municipal José de Tantos, que acontecerá no próximo domingo. Então, Araí, se você tem algo a acrescentar, os microfones aqui da TV JCN, que por sinal vai transmitir ao vivo no próximo domingo, juntamente com a Rádio Rural Arme Parelhas, estão ao seu inteiro dispor. Não, só quero agradecer, Toscano, né, o espaço cedido e lembrar, né, quem vai estar conosco também jogando pelo Grêmio Carnaubense, é o Ayrton, né, o Ayrton vai estar conosco, né, jogando pelo Grêmio na sua nova posição, né, meio atacante. Né, que ele vai estar jogando junto conosco. E também aqui deixar mais uma vez o convite, que a partir das 2 da tarde, né, a população carnaubense possa estar no estádio José Henrique Dantas, no estádio municipal José Henrique Dantas, para usufruir, né, desses dois grandes jogos que vão ter nesse domingo. Né, agradecer a todos que apoiaram, né, este projeto, essa luta, e mandar um abraço também a toda a população carnaubense, a todos os desportistas, e agradecer também, né, ao prefeito por ter cedido, né, o estádio para nós lutarmos por esse projeto, ao prefeito por estar junto conosco aí também. Lutando, eu acho que ele vai estar junto conosco no dia da reabertura. Eu acho que ele já deve estar chegando em Brasília, né? Eu acho que de hoje para amanhã ele deve estar chegando em Brasília. Brasília, né? Isso. Agradecer a Bernardo, a Pedão, a Rosa, a Lucemar, a papai, a minha família, né, em si, né? A meu sogro, meus cunhados, todos que se envolveram realmente, porque realmente a família acabou se envolvendo, né, nessa luta, pelo gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas. E assim, parabenizar a todos que estavam lá também, que chegavam lá dando força, né, porque é muito importante aquelas palavras de incentivo que nós recebemos das pessoas que vão lá. Várias pessoas chegavam lá quando nós estávamos limpando o mato, que pegava a enxada, Ia junto conosco limpar também. Então eu quero agradecer a todas elas. Eu quero pedir desculpa se eu com certeza esqueci de alguém, mas quero pedir desculpa, mas já deixar aqui meus agradecimentos a todos, né? Agradecer ao deputado também por ter acreditado, né, nesse projeto.
E que Deus possa abençoar a todos e que vamos domingo participar desse grande momento que vai ter em Carnaúba dos Dantas. Muito bem, obrigado, Araíso, por ter comparecido aqui ao estúdio da TV JCN para falar, né, sobre essa reinauguração aqui do gramado, né, lá do gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas. Nós tínhamos também formulado o convite ao jogador Ayrton para, se possível, né, comparecer também hoje aqui no nosso programa, mas ele nos informou de que, por motivo superior, não pôde comparecer, né? Mas, se Deus quiser, no próximo domingo estaremos entrevistando ele ao vivo lá no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Pois é, Toscano, de antemão quero aproveitar aqui a agradecer a parceria com o nosso amigo Galego da Vale Online. Está disponibilizando, nós tivemos nessas últimas semanas, e o internauta sabe, nós tivemos dificuldade no nosso sinal, e nós estamos operando, né, com tanto aqui no estúdio da TV JCN, como os eventos que nós estamos realizando, Toscano, nas localidades, nós estamos operando, né, tendo a oportunidade de ter a parceria com a Vale Online, nosso amigo Galego, a quem eu quero mandar um abraço especial para ele, também a empresa Vale Online, bem especial nosso amigo Galego, pela parceria. Inclusive, domingo, avisar aí aos internautas, domingo nós estaremos transmitindo, aí Toscano já falou, só reforçando, ao vivo com a equipe da TV JCN, estamos transmitindo ao vivo, também junto com a Rádio Rural AM de Parelhas, momento histórico para o nosso município, para Carnaúba dos Dantas. Quero aqui aproveitar e parabenizar Araíto, por tudo, né, que passou. Eu acho que o que vai ficar de tudo isso vai ser realmente o que já foi dito aí, a história vai contar. A história de Carnaúba dos Dantas, todos nós que somos carnaubenses, sabe que a história vai contar esse brilhantismo, essa ação com muita garra, com responsabilidade, com respeito às pessoas, com respeito também às opiniões das pessoas, que é o mais importante. Quem está em casa me assistindo agora, está só me ouvindo, está vendo vocês. Eu estou aqui na redação, mas dizer que, assim, foi uma luta muito grande. Quem acompanhou, nós que acompanhamos a luta do gramado, né, do estádio José Henrique Dantas, sabemos que muitas vezes é melindroso falar, tem pessoas que se magoam. Quando a gente fala em nomes, sempre tem não só o nome da pessoa, mas tem famílias por trás, tem amigos, tem uma história também. Cada um em particular tem sua responsabilidade, cada um por trás tem também o seu dever de cuidar e zelar pelo nosso patrimônio. O estádio José Henrique Dantas é um patrimônio de Carnaúba dos Dantas, em especial aos desportistas de Carnaúba dos Dantas. Araíso narrou bem, Toscano, quando o pessoal for entrar ontem lá no estádio, que o pessoal ficava olhando e as pessoas ainda sem acreditar. Então, tem uma passagem que eu jamais vou esquecer, é quando o gramado ele chegou a morrer, né, novamente, que há aquela tentativa, né, de superar, e escutei com muito, muito bem quando Adalberto dizia: mas Jesus vai colocar sua mão, Jesus vai ajudar, Jesus vai abençoar. E na verdade a gente olha hoje para o estádio e diz: realmente foi Jesus, porque nós estamos vivendo uma das piores estiagens dos últimos anos, sabemos a dificuldade de água, mas Araíto conseguiu, junto com a ajuda do deputado estadual Carlos Augusto, a quem eu quero aqui também parabenizar, já aqui no estúdio da TV JCN, aqui nossa TV, nós damos mérito a todos. Quem vem aqui, Toscano sabe disso, nós temos feito um trabalho para todos. Aqui fala A, fala B e fala C. Aqui fala quem paga, aqui fala quem não paga, aqui fala patrocínio, aqui fala político, aqui nós falamos setor policial, aqui nós falamos do entretenimento. Mas o importante de tudo isso é o legado que Araíso encabeçou, o legado que vai deixar para as futuras gerações, o legado, acima de tudo, que vai deixar para os desportistas que hoje estão acreditando, porque sabemos que recuperar o gramado, assim que na gestão de Alexandre Boboca, que foi difícil, também muito mais dificultoso, né, tem sido para Araíso, apesar de todas as críticas e desafios. Eu digo o seguinte: as futuras gerações,
o amor ao esporte, a dedicação de um trabalho, de pessoas que amam realmente o que faz, é que tenho certeza que domingo estaremos todos juntos em um só objetivo: reinaugurar o nosso patrimônio. Então, parabéns, Araitsu. Aqui eu quero dar os parabéns em nome de todos os internautas da TV JCN. Não é elogio de família, claro, nós somos primos, mas não é elogio de primo. Eu digo isso, é elogio de um cidadão que acompanha a sua luta, assim como Toscano e também outros colegas acompanham, e que muitas vezes as pessoas não querem dar o mérito. Mas hoje o mérito é do trabalho de vocês, e eu tenho certeza que Deus vai abençoar cada vez mais e vai dar tudo certo. Deus sabe o que faz na vida de cada um, no momento certo, na hora certa. E só quem ganhou com isso foi Carnaúba. Você vê que o estádio vai ser inaugurado, já estimulou ali, a quadra Zé Hoje já vai ser inaugurada, já o prefeito já disse aqui que vão se juntar aí para tentar ver a questão do Sejuc, e os desportistas cobram, porque nós precisamos disso. Nós precisamos disso. Então, para não se tornar tão longo, quero parabenizar você mesmo. Continue assim. Nós estaremos lá todos juntos em um só objetivo, que é o bem de Carnaúba dos Dantas. E parabéns, Toscano, por todas as reportagens. E Toscano dizia, vai ser um fiscal. Mas é verdade, nós somos fiscais. Nós fiscalizamos todas as áreas de Carnaúba dos Dantas. E agora, deixar aí com vocês para encerrar aí o programa. Parabéns. Obrigado, Juquinha, né? E quero agradecer a todos, né? A todos os esportistas, a todos os familiares carnaubenses que acreditaram em nós, né? Acreditaram no povo de Carnaúba, porque quem está envolvido ali é o povo de Carnaúba dos Dantas. É mais prazeroso ainda poder dizer que aquilo ali foi tudo feito com a mão de obra carnaubense, com o povo de Carnaúba, acreditando, né, que o povo de Carnaúba é capaz de fazer, capaz de lutar e capaz de entregar. Vou falar agora igual ao meu amigo Lucemar. Nem o campo da Bolívia, que jogou contra a seleção brasileira, está igual ao estádio de exposição de Henrique Dantas. Então, que vocês possam estar junto conosco dia 26, a partir das 2 da tarde. Bem, Juquinha, você falou aí, conforme nós estamos divulgando, de que a TV JCN estará transmitindo em conexão, em parceria com a Rádio Rural AM Parelhas, até porque hoje a Rádio Rural AM Parelhas é uma parceira nossa, até porque nós juntos, eu e você, aqui da TV JCN, vamos transmitir em parceria com a Rádio Rural AM Parelhas também a festa de São Sebastião, não é isso, Juquinha? Então, eu queria aproveitar também esse momento para enaltecer, né, o trabalho e a parceria da Rádio Rural AM de Parelhas, esse compromisso que nossa diretora, aí eu falo em nome da nossa diretora Joelma, a quem eu saúdo todos os companheiros lá da Rádio Rural AM de Parelhas, falar que a TV JCN é isso, é uma parceira. Eu acho que já foi dito muito, nós estamos aqui para fazer o bem à nossa comunidade, para criticar, para elogiar. Nós estamos aqui justamente porque nós precisamos realmente caminhar, e Carnaúba tem dado demonstrações do nosso trabalho, e nós vamos estar na festa de janeiro em Parelhas, né? Vamos estar aí já confirmando aqui em primeira mão, vamos estar de 10 a 20 de janeiro na festa de São Sebastião 2018, cobertura da TV JCN em parceria com a Rádio Rural AM de Parelhas. Então, assim, é um momento muito importante. Como Toscano disse, nós tivemos que se unir para fazer um trabalho bem feito para a nossa cidade. Então, quem ganha com isso, eu tenho certeza que é o internauta, né, Toscano? Perfeitamente. Bem, já são 12 horas e 39 minutos. Estamos chegando ao final de mais uma edição do Jornal do JCN. Se Deus quiser, na próxima segunda-feira, estaremos tanto no jornal, tanto no Show de Bola, como também no Jornal do JCN, dando todos os detalhes, tudo o que vai acontecer no próximo domingo à tarde, lá no Estádio Municipal José Henrique Dantas. A todos, o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso muito obrigado pela audiência, e até a próxima segunda-feira com mais um Jornal do JCN.